Caríssimos irmãos e irmãs, uma ocasião na celebração do jubileu de ouro da presença do ECC aqui na paróquia, sem dúvida que é uma ocasião de vermos também o papel das famílias, dos cristãos leigos e leigas, da igreja e da missão evangelizadora, já que o ECC nasce justamente com a preocupação da evangelização urbana da região da Pompeia, em São Paulo. E justamente dali começam as preocupações de como ajudar as pessoas a verem o seu matrimônio, mas também a sua caminhada como igreja e a sua presença no social, sua presença na transformação social. São as etapas justamente do ECC. E que, quando bem evangelizados, justamente levam os leigos e leigas a tomarem consciência da sua vocação, do seu chamado, da sua missão, da sua pertença à comunidade e da sua presença no mundo, na sociedade, para que possam sempre mais ser como o sal da terra e luz do mundo, presenças transformadoras nessa sociedade tão injusta e tão cheia de dificuldades como nós temos hoje, com tantos problemas sociais, mas também ideológicos, e tantas divisões e tantas polarizações que nós temos nos dias de hoje. E o cristão consciente é aquele que justamente procura ser cada vez mais coerente com a fé, de vivê-la intensamente na família, educar bem os seus filhos assim, a sua participação na igreja, na comunidade, com as suas participações nas variadas situações da comunidade, assim como a sua presença na sociedade, no mundo, tanto no trabalho, como na escola, como na vizinhança, enfim, naquilo tudo que acontece, né, dessa presença do leigo no mundo. Nesse final de semana, dentro do mês vocacional, se contempla a vocação dos ministérios e serviços dos leigos na igreja. Mas no último domingo do ano litúrgico, domingo de Cristo Rei, se fala mais do leigo no mundo. Esses dois aspectos se juntam também hoje na celebração desse cinquentenário, 50 anos do ECC aqui na paróquia. E é uma ocasião de vermos bem aquela consciência do leigo e leiga que ama a Cristo, que ama a sua igreja, que caminha como igreja e sente com a igreja, sente essa caminhada eclesial de tal maneira que a sua experiência de igreja não só transforma seus corações, suas mentes, mas também tem uma presença nessa sociedade que necessita de esses sinais. E para esse momento, a palavra de Deus que nós ouvimos nesta festa do apóstolo São Bartolomeu, que no Evangelho é identificado como Natanael, é justamente um dos aspectos que é colocado, nos traz algumas questões importantes. Filipe justamente vai contar para Natanael: encontramos o Messias, encontramos Jesus Cristo. Primeira coisa que aparece é que quem se encontrou com Jesus Cristo, como Filipe realmente tinha encontrado, logo começa a contar para os outros, começa a partilhar com as pessoas. A alegria de ter encontrado a pérola preciosa, o tesouro escondido, a razão da sua vida, logo vai transmitir aos outros. É consequência. A missão, o ser missionário, é consequência de encontrar o Senhor. E nós vemos exatamente no Evangelho de hoje, exatamente isso. Logo vai contar para Natanael. Quem não encontra, quando ele transmite para Natanael que tinha encontrado Jesus Cristo, não encontra facilidade, não. Natanael é bem crítico. Pode vir alguma coisa boa lá de Nazaré, né? Como ele coloca seus obstáculos, né? E assim mesmo, a gente aceita ir ao encontro com Jesus Cristo. É ao encontrar, é no diálogo com o Senhor, que o conhece muito bem, te conhecia já antes. Ele faz sua profissão de fé: tu és o Cristo, tu és o Filho de Deus, tu és o Messias. Então, na liturgia do Evangelho, na palavra de Deus, meus irmãos de hoje, nos fala dessa nossa missão. Quem encontrou-se ECC é encontro dos casais com Cristo. Quem se encontrou com Cristo logo transmite aos outros também,
como fez Filipe com Natanael, mesmo que tenha suas dificuldades, mesmo que tenha seu pé atrás, como Natanael tinha. Pode vir alguma coisa boa ali de Nazaré. E, no entanto, acaba no diálogo com o Senhor, que o conhece profundamente e sabe da sua história, ele professando a sua fé em Jesus Cristo, Filho de Deus. Senhor, Tu és o Messias, o Salvador. É bem esse aspecto, meus irmãos e irmãs, que devem estar no coração de cada um de nós. Quando, há tantos séculos atrás, a Arquidiocese do Rio de Janeiro, na época era diocese ainda, criou aqui a paróquia, ou antes da paróquia, tinha aqui a capela, nós sabemos que tinha a grande preocupação de presença missionária. E quanto bem fez isso, ou seja, de uma presença longe da época onde ficava o centro da cidade. E daqui nós vimos que os frutos se deram tanto no crescimento da paróquia, como também nas novas presenças, com as novas paróquias que foram surgindo aqui nessa região de Campo Grande. Portanto, é para todos nós, justamente esse poder falar aos outros de Jesus Cristo. Nos tempos atuais, com tantos problemas e tantas dificuldades que nós temos hoje, nós somos chamados justamente a isso. Meio de tantas ideologias e polarizações, nós temos justamente a nossa certeza de que, tendo encontrado o Senhor, somos chamados a ser testemunhas dEle. Encontramos o Senhor, como fez Filipe com Natanael, e mesmo que sabemos que não foi uma aceitação fácil, levou tempo, tanto de rejeição como de diálogo, ali, claro que é resumido no Evangelho, para que ele fizesse a profissão de fé em Jesus Cristo. E, ao mesmo tempo, meus irmãos e irmãs, nós somos convidados, somos chamados a ser aquela igreja aberta a toda a humanidade. Leitura primeira nos fala disso. 12 portas, 3 de cada lado, norte, sul, leste, oeste. Ou seja, uma igreja em saída, uma igreja que vai anunciando o Evangelho a todas as criaturas e com muitas portas para acolher e para enviar. Mas nós temos 12 alicerces, que são os 12 apóstolos, e um deles é justamente Bartolomeu, cuja fé celebramos hoje. Quando se dedica uma igreja, ou seja, quando se consagra uma igreja, quando é possível, nós temos sempre 12 cruzes na nave da igreja, para recordar que nós somos construídos, a nossa base, a nossa alicerce, nossas colunas, são os 12 apóstolos. Pois nós somos uma igreja apostólica, porque nós herdamos o testemunho dos apóstolos, eles que se encontraram com o Senhor e eles que nos testemunharam, que viram o Senhor, nos transmitiram que o Senhor é o Deus conosco. E por causa desse encontro, passaram a vida toda anunciando o Evangelho e depois, com seu martírio, deram a sua vida pela causa do Evangelho, como foi o caso de São Bartolomeu. Uma igreja aberta, cheia de portas para poder acolher, para poder enviar, mas tem alicerce, tem justamente colunas. Ou seja, nós sabemos que temos uma fé apostólica, deles nós herdamos aquilo que nós professamos no credo, e que nós somos, que a gente chama credo apostólico, e que nós somos chamados a viver intensamente essa nossa vida de fé. Que realmente, tanto o ECC como os demais movimentos leigos, possam sempre mais levar as pessoas a encontro com o Senhor Jesus Cristo, mesmo com as dificuldades de aceitação, como teve Natanael diante de Filipe, para que as pessoas encontrem Jesus Cristo a vida, e que, ao mesmo tempo, a nossa igreja seja aberta para acolher e para enviar, mas nunca perder de vista nossos alicerces, nossas colunas, que são os apóstolos, e que conheceram Jesus, nos transmitiram, e, ao mesmo tempo, nos transmitiram a fé e o seu testemunho, que São Bartolomeu interceda por todos nós, meus irmãos e irmãs, e cada vez mais possamos, como nós ouvimos a palavra de Deus hoje, viver a nossa missionariedade, viver a missão na família, tão necessitada hoje, na sociedade, na igreja, com essa participação cada vez mais consciente do leigo e leiga, e com o cristão leigo e leiga também na sociedade, testemunhando do Senhor Jesus Cristo, no meio de tantas situações controversas de hoje,
nós saibamos viver intensamente aquilo que a nossa fé nos diz em Jesus Cristo, nosso Senhor, com todas as consequências. Vivemos a nossa vida de fé e o nosso anúncio da salvação em Jesus Cristo, com todas as consequências de uma vida nova, dessa presença fraterna no meio desse mundo tão dividido e que nós queremos cada vez mais que tenham vida de irmãos e irmãs. Amém. Amém.